hora do trabalho. Eu que se entregou à morte da redenção de todos. Em silêncio, agradeçamos ao Senhor pelo seu amor. Louvemos porque o seu amor é eterno. Louvemos porque nos salvou. Louvemos porque é que todos os homens se salvam. E com gratidão, agradeço ao Senhor pelo seu amor. Nós vos pedimos,
por todos estes motociclistas, sobre eles e seus veículos, derramai a vossa bênção, para que percorram o seu caminho com precaução e segurança, com a sua prudência, tornem seguro o caminho dos outros, e quer nas viagens de descanso, quer nas de trabalho, sintam sempre a companhia de Cristo, vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Na fidelidade à sua vocação de batizados, a exercerem com generosidade a sua missão de garantir um ambiente seguro para que cada cidadão possa viver em paz e serenidade. Não só prevenindo, gerindo ou conduzindo
aos conflitos, mas contribuindo para a construção de uma ordem fundada na verdade, na justiça, no amor e na liberdade. Com este voto que se fazem preces, o Santo Padre concede-lhes, extensiva aos seus familiares, a bênção apostólica, pedindo que, por favor, não deixem de rezar o meu. Aos domingos, a missa das 15 horas.